proedbrasil.com.br, o site feito para resistir às drogas e à violência. Seja bem-vindo. De uma chance pra sorrir e ser alguém. Eu encontrei, não vou desistir de seguir o caminho do bem. A minha rima é autoestima. Eu canto, danço, não estou lá na esquina. Se me sinto pra baixo, dou a volta por cima. Agora tenho quem me apoia, quem me ensina. Drogas, violência me deixam bolado. Ter amigos é que é o maior barato. Se estou de mal com a vida, conto até 10. Marco pontos com a saúde, chegou a minha vez. Toda ação tem uma reação. Você pratica o bem e multiplica, meu irmão. Minha rima é autoestima. Eu canto, danço, não estou lá na esquina. Se me sinto pra baixo, dou a volta por cima. Agora tenho quem me apoia, quem me ensina. O caminho do bem já está pronto para ser seguido. O primeiro passo só depende de você. Secretaria Municipal Antidrogas, prevenindo e combatendo o uso de drogas. Estamos aí nessa passeata, fazer a comunidade entender que liberação de droga não leva a nada. Tamo junto, tamo junto. Quem vai falar? Agora a gente vai falar com o G Machado, instrutor do Proerd. E aí, G? É isso aí, a nossa passeata é pela vida. A luta contra as drogas não vai acabar. Então vamos continuar sempre lutando contra as drogas, enquanto elas existirem. proedbrasil.com.br, o site feito para resistir às drogas e à violência. Seja bem-vindo!